primeiro prêmio e campeã água adulta, boxe 45, Jabuticaba da Vendramin. Criador e expositor, Aldo Vendramin, Estância Vendramin, Palmeira, Paraná. Segundo prêmio, reservado à campeã água adulta, boxe 47, Ginga 219 da Vendramin. Criador e expositor, Aldo Vendramin, Estância Vendramin, Palmeira, Paraná. A terceira melhor água adulta, o boxe 43, Joia Rara do Imuial. Criador e expositor, Evaldo Mendes Taborda, campanha Santa Luzia do Imuial, Curitiba, Paraná. A quarta melhor égua adulta é o boxe 42, SJ Fortaleza. Criador, Lugajo Agricultura e Pecuária Limitada. Expositor, Salatiel Silva, cabanha Jogo de Nobres, Jataí, Goiás. Essa categoria de éguas adultas, uma categoria muito equilibrada, de altíssimo nível de fêmeas. As duas primeiras éguas muito corretas, éguas de muito bom tronco, femininas, que caminham bem, cumpriram bem suas andaduras quando montadas. Eu optei pela égua gateada em relação à égua colorada, por sua maior leveza de pescoço e as orelhas um pouco mais curtas. Mas duas éguas também de altíssimo nível. A terceira égua é também uma égua de muito bom posterior, de perna, de musculatura de perna bem descida, de bom comprimento de garupa, volume de garupa. Não tem a facilidade para caminhar das duas primeiras éguas, nem montada e nem no cabresto. A quarta égua, égua tordilha, uma égua de pescoço leve, de muito boa paleta, boa amplitude de posterior, bom volume de posterior, falta um pouco de qualidade de requinte na sua cabeça. E a quinta égua, também uma égua profunda, muito bom arqueamento de costela, de bom relevo muscular, mas não tem a estrutura óssea das primeiras e nem a firmeza de linha superior das primeiras éguas.